Um centro de despistagem de Covid-19 nos Países Baixos foi visado esta quarta-feira por um engenho explosivo artesanal. A explosão na localidade de Bovenkarspel, 60 km a norte de Amsterdão, não fez vítimas, mas apenas danos materiais. As autoridades já abriram uma investigação e o ministro holandês da Saúde denunciou um ataque demente. A região onde ocorreu o incidente é uma das mais atingidas pela pandemia no país, com 81 casos por 100 mil habitantes, muito acima da média nacional de 27 casos por 100 mil habitantes. Em janeiro, outro centro de despistagem na aldeia próxima de Urk tinha sido incendiado na altura em que entrou em vigor um recolher obrigatório nacional. A contestação contra a medida resultou nos piores motins registados no país nas últimas décadas.